Coroatá, estamos de volta, é o Balanço Geral, hoje segunda-feira, né? Pra você que passou aí o final de semana, parabéns, né, cara? Comemoração do Dia das Mães. Recebeu, tia, presente das mães? A senhora recebeu um presentinho das mães? Não. Mas teve um almoçozinho bacana lá. Não, tava legal. Tava na graça. Ah, a senhora passou o Dia das Mães passeando. Muito bem, a tia tá assim meio perdida, não tá, Paulo? Tá certo. É isso aí. E Paulo, só me dá que eu anotei um papel aí e eu deixei aí, Paulo. Deixei que não tá aqui, deixa eu procurar aqui, deixa eu ver aqui. É, rapaz, é isso mesmo. Procurar aqui, deixa eu ver aqui. Ah, tá aqui, Paulo, tá aqui, rapaz. O Paulo disse assim, eu vou dar um chá de cabeça de piranha para esse velho, que disse que cabeça de piranha é para fortalecer, muito forte, fortalecer a mente. Olha, muito obrigado você que me acompanha, muito obrigado pela audiência, estamos também sendo transmitido pela Geração Jovem FM, te liga aí, na melhor rádio de Coroatá.